Me fudeu. Bicho, caralho. É pra aí, acho eu. Aqui.
Pronto, cacete. Top, é? Volta. Boa, Fê. Vai, vai. Fodeu! Peraí, peraí. Mas minhas pernas, velho. Caralho. Ah, treino. Oh. Analisar o terreno, foda-se. Puxa a puta roda para cima, assim. Está bom. Está bom? Vamos ver. Vamos correr. Vai. Oh.
pousse, j'ai le pain, ma gointe. Oh,